Welcome and enjoy yourself. Thank you.
Calma, vai jogar.
Oh, God.
Jogada. Isso, isso. Bola 1, cata esquerda, cata esquerda. Não, eu sei como as duas já estão mais. Não, não tem concentração, não pode muito. Catarina do lado, Catarina.
Thank you.
Lá! Como vocês decidem passar a jogada, eu vou ao Manuel Porquinho. João, vai para lá a marca do chão. Sim. Mais atrás, olha lá a marca. Olha só para a marca, não olha para ti. Não, muito absurdo. Miguel, só no ar. Miguel, espera, mais espera, tens mais espaço. Não faça mágica. Está aqui, senhor. Canina, vou perder. Não, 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 não.